Mas ele tá baixando? Ele só quer baixar aquela pequenininha que eu já vi. E pegar as grandes. Frangota. Mas ele ainda tá novo, depois ele recuperar. As grandes dela é nele. Eu dei duas franguinhas pra Zé Carlos nele. Duas frangonas mesmo. Franguinha pequena. Tá até com gogo. Duas franguinhas, cadê esses frangos? Mas era pequenininha, pá. Uh-uh. Isso aí é de gigante. Ou é carioca, ou é carioca. É a mesma crista do daqui. Mas eu acho que ele é carioca, aquele ali. Ele é caniludo. Vai ficar porrito. Tem terraça aí. E tem muita galinha? Tem, né? Ele vai pra comer. Aquele eu vendi pra ele, fez só comer. O galo? Foi. Tudo. Os caras foram muito comer. O bicho era muito grande. E ele mata. É. Leva pra feira.